Como é que as pessoas reagem aos preços da habitação em Portugal? As habitações estão muito caras. Acho baratas, pá. Será que ficam irritadas? A habitação está uma grande merda. Ou levam simplesmente na brincadeira? Ai, os preços da habitação! Neste vídeo, onde é pelas ruas de Lisboa a perguntar sobre esta temática, não podia ser só Coimbra, a cidade que vocês dizem que só tem 10 pessoas? E por querendo ou não, a capital é a cidade mais afetada com este problema. Então saí de autocarro de Coimbra bem cedo, com o Mário, que me ajuda a gravar todos os vídeos. Chegámos a Lisboa, tomámos o pequeno almoço e depois... Malta, vídeo em Lisboa, finalmente, tenho que receber alguns comentários. Ah, e tal, só gravas em Coimbra, só há 10 habitantes em Coimbra. O c... Posso fazer uma pergunta? O que é que o senhor acha sobre o custo da habitação em Portugal neste momento? Acho que é uma grande merda. Simples e correto. O que é que achas sobre o custo da habitação em Portugal? Acho barato, acho pá. Está bem barato. Pois está, está barato para quem tem. É muito caro. Está horrível. E porquê? Ora, porque eles vão para o poder é para enriquecerem eles. Mas estão baratas? Não, não estão baratas, estão caras. Então o que é que achas? Uma pergunta dessas, o que é que eu posso responder? Está um descalabro. Está acima das capacidades financeiras portugueses. Ah pá, isto é o capitalismo. Não me diga nada que estou quase a meter-me na rua por causa disso. Assim uma interação mais triste. Péssimo, péssimo. Obrigado pela sua ajuda e peço desculpa pela pergunta tão estúpida. O que é que o senhor acha sobre o custo da habitação em Portugal? Isto é para quê? É para o Facebook ou para o TikTok? É? YouTube, Instagram e TikTok, Facebook, tudo. Ei, não, ok. O que é que pretende saber? A habitação está uma grande merda. Eu vivi em Madrid e vivia por menos do que se vive em Aveiro, que é um sítio de merda, com todo o respeito aí a quem é de Aveiro. Achei mandar buchas para ontem a esta hora, pá. É a coisa pior que há. Olha, eu como comprei uma casa muito barata, mas para os jovens está muito complicado. Agora a senhora é que pode vender para ganhar algum ou não? Não, então vou morar pronto, basta. Na altura foi 5 euros, agora 5 milhões. No dinheiro de agora 15 mil euros. É uma grande diferença. Acho que está um disparate. O que é que vamos fazer para mudar isto? Queremos fazer mais casas. Fazer mais manifestações. Sermos mais unidos e lutarmos pelos nossos direitos, que é o que as pessoas agora não fazem. Tem que se aproveitar o que está já feito e requalificar. Ah pá, ponham a mão nisto. Os grandalhões é que mandam. E nós, o Zé Pevinho? Paga! Eu sou simplesmente um pedreiro. Pois é bom, como sempre, foi governado por políticos gatunos e corruptos. É sempre o PS e o PPD. Mudem para o PCP a ver se a coisa melhorava. Eles que olhem para os jovens, que não os deixem fugir do nosso país. Os interesses imobiliários estão acima de tudo. Não gosto de ir para a televisão. Muito obrigado, resto de bom dia. Venham tocar um bocado, bora malta. Somos da guarda. Vamos tocar aqui um bocadinho então. Não me deixem tirar a concertina. Tu sabes fazer descarrada? Até o invento. Ai, os preços da habitação! Como é que está o preço da habitação? Está muito mau. Obrigado malta, obrigado. Uma salva de palmas para vocês, muito obrigado. Foi a pior desgarrada que viram toda a vossa vida, não foi? Nunca tinha feito. Muito obrigado, resto de bom dia. Muito obrigado. E olha, esqueçam que eu existo. Só aqui uma pequena pausa no vídeo para falar do patrocinador oficial, a Solverde.pt. Com o código Bernardo tem direito a 25 free spins grátis e no primeiro depósito mais 25 e um bónus até 100€. Mas não se esqueçam, só para maiores de 18 anos e para jogarem com moderação e por diversão. O que é que acha sobre o custo da habitação em Portugal? Não sou de cá. Custo da habitação? Está ótimo. Com ironia, não é? Podes deixar uma mensagem para o pessoal do governo, o que é que dizia? Para baixarem um pouco as rendas. É que se não houvesse tanta corrupção as coisas eram mais fáceis. Eu acho que eu estou a conhecê-lo. Você não é o José Bernardo? Sou o José Bernardo. Então olha, eu sou seu fã. Olha, pelo YouTube e pelo Instagram. Eu acompanho sempre os seus vídeos todos, senhor José Bernardo. Olha, muito obrigado. Nada. Meu amigo, eu fiz a guerra da África. Eu vou apanhar o comboio. Ok. Se não perco mesmo o comboio, está bem? Ok, então força, faça um bom comboio obrigado. Para o senhor. Muito obrigado, responder. Um bom comboio, de cada coisa. O que é que achas sobre o custo da habitação em Portugal? Pá, é uma chatice do caraças. Já desisti. Desististe? À procura, mas com pouca esperança. És a minha última esperança nesta entrevista. Tens uma boa casa, vais-me dizer um bom trabalho, tens que me dizer, a sério, diz-me isso. O trabalho é ótimo, mas estou à procura de terreno só, porque é a única coisa que eu tenho dinheiro para comprar. Seja, vais construir uma casa? Não, vou comprar um terreno para comprar uma tenda depois. Uma tenda? Uma tenda! Ah, daí o estilo meio hippie, já percebi tudo. Como é que podíamos resolver isto? Não podem dar o passo maior que a perna. Quem decide e quem pode fazer alguma coisa não faz nada, portanto. A mudança de governos. É os políticos, que são outros merdas. Este país, e este país é o quê também? Este país, as pessoas são boas. O povo é bom, só que fomos sempre governados por gatunos e continuamos a ser por bandidos. O que acha que os jovens podem fazer? O governo diz que tem que emigrar. É que é chato, não é? Também acho. O custo da habitação em Portugal está exagerado porque esta vinda massiva de imigrantes de vários países do mundo foram eles e os cartões visto gold e as imobiliárias contribuíram para que as rendas tivessem subido de uma forma muito acentuada. Eu sou francês. Fala português também, porquê? Porque eu já vim ficar há muito tempo. Há quanto tempo é que vim ficar?
Conheço Portugal há 40 anos. E gosta mais de França ou de Portugal? Não posso dizer, não se compara. Não posso dizer, pois o Macron fica lixado, não é? Portugal is a cheap country? A little bit cheaper, but not that cheap. Onde é que há português aqui, para eu falar? Então, é assim, português aqui nesta zona, Banglas mais para lá, para o Martim Moniz, Bangladesh, para a Índia. Okay. Eu diria, para agora, primeiro à direita e apanhas aí uns quantos tugas. Ok, é isso mesmo. Muito obrigado. Os dois ao mesmo tempo, é muito fácil. Ele é que é fã, ele testa, já estou a ver. É o... Eu ia dizer... Senhor Mirtilo? Não. Não sou nada. Está a gravar ainda, Bruno. Ainda não chegámos à fase de se preocupar muito com isso. Quando é que estão a pensar em dar esse passo? E viver juntos? Construir uma família? Filhos? Não sei, mais para a frente. Ainda temos... Vocês já moram há quanto tempo? Há uns... Três meses. Ah, ok. Estou a ser ridículo, será perceber. E se o senhor pudesse dar um conselho aos jovens que querem arrendar ou comprar a casa, o que é que lhes dizia? Pá, sinceramente, não sei que está tão mal que eu... Isto... Nem sei o que é que me dizia para lá, Madora. Não é um problema meu. Arranja o subsídio do Estado. Deixa-se andar, não é? Quem pode pagar 800 tal euros de rendas? Ou mais? Ou mais. Quem? Continuo com esse estilo todo. Muito obrigado. Resta-me um dia. Não gostei do estilo, odiei. Já estou com pressa. E o senhor, pode ser? Não, não quero. Então, muito obrigado. Resta-me um dia. Lisboeta já é assim. Já se sabe. Pagar creche, pagar tudo. Quem é que pode ter filhos? Ninguém. Os políticos os façam, porque eles é que ganham dinheiro. Acha que é mais difícil agora ou quando a senhora era jovem? É mais difícil agora, que há muita gente. Ah, quando era jovem era melhor. Havia montes de casas. A gente é mais do nosso país. Mas não é para eliminar as pessoas, ou é? Não, não é para eliminar, mas é para fazer uma seleção. Olha, pôr tudo na rua os que lá estão e meter outros, saber se faziam melhor. É sempre os mesmos. Para ir trocando, não é? Para estar com o governo. Gosto muito que o senhor não tenha medo de dizer as coisas. Não tenho. Eu não tenho medo de nada, porque eu não devo nada nem aos homens, nem à justiça. É verdade. Só deve às mulheres, já estou velho. Vá, aquele forte abraço. Muito obrigado, forte abraço para o senhor. Não, um grande abraço, muito obrigado. O homem, por causa do dinheiro, autodestruiu-se ele mesmo. E é o que está a acontecer, é isso. Não faz sentido nenhum, pronto. É uma tristeza. É a horta de uma lágrima, choro. Sou de Coimbra, estou sempre a ver lá, mano. A primeira pessoa que eu apanho aqui é de Coimbra, isso é impressionante. Yeah. Mas estás cá a viver ou estás cá? Não, vim só aí, acabei de chegar, mano. Vou só aí dar um giro. Vais aí dar um giro, já? Subscreva-me no canal YouTube do José Bernardo. Sou eu. Muito obrigado, resto bom dia. Okay. Tchau. Obrigado. Tchau. Mais 5 nacional. Agora está para casa. Prazer com o senhor pessoalmente. Quando acabámos de entrevistar pessoas, o que é que nós decidimos fazer? Ir à Rotation, loja de um famoso youtuber português, Window. Comprar um açaí. Açaí da Rotation. Mas não vou dar aqui a minha opinião sobre o açaí. Saí do Windows, se quiserem saber. Vou ao meu podcast que eu tenho aqui com este menino. Velho amigo. Espero que tenham gostado deste vídeo. Não se esqueçam de comentar o vosso momento preferido. Comentem também cidades que gostavam que eu fosse gravar. Até gostei de sair da minha zona de conforto, passear por sítios diferentes. Lisboa é uma cidade que tem muita coisa a acontecer. Num só dia apanhei um acidente de tuk-tuks, uma manifestação. Ah, coisa a acontecer aqui. Acrobacias loucas, muita coisa. Foi este o vídeo e até para a semana.